Hoje o CISLI, né, o Comitê de Implementação de Software Livre, está apresentando mais uma palestra aqui. Eu queria agradecer o pessoal que está aí presente aqui no auditório. A gente ouviu que um pessoal da Dataprev ia estar assistindo a gente por videoconferência a partir lá do Rio de Janeiro, do Horto. E a gente está transmitindo isso aqui também via streaming para a internet. A palestra de hoje é a respeito de Cloud Foundry, que é uma alternativa livre para oferecer plataforma como serviço. O nosso palestrante é o Alexandre Aguiar, que ele é empregado aqui do SERPRO, trabalha na coordenação estratégica na CETEC. Ele é bacharel em... Deixa eu colar aqui. Ele é bacharel em computação por uma universidade lá de Salvador e faz parte também do projeto de infraestrutura do framework de Demoselle. Para o pessoal que estiver assistindo, a gente tem uma interação aí através do Twitter, né, o @cisligovbr, ou então um e-mail também, que é o cisli@serpro.gov.br. O pessoal que quiser tirar alguma dúvida, tiver alguma pergunta, alguma coisa assim, pode ir enviando para esses dois contatos durante a apresentação. O Alexandre vai tentar responder algumas coisas aí através, durante também a apresentação, ou se ele não conseguir, a gente repassa isso para ele e em seguida, né, depois ele entra em contato com o pessoal que tiver as dúvidas aí. Então vou passar a palavra aqui para o Alexandre. Obrigado, Flagner. A palestra de hoje é sobre uma possibilidade de implementação de plataforma como serviço. Só para fazer uma introdução, assim, no serviço de nuvem, quando você quer criar um serviço de nuvem privado, então você começa a camada mais baixa, você poderia considerar a rede como serviço, ou então a infra como serviço. Mais comumente é considerado a infra como serviço e a plataforma mais baixa, que é o que a Amazon oferece. O produto da infra como serviço, normalmente é uma máquina virtual, né? Já existem encaminhamentos para fazer o deploy de aplicações dentro dessa máquina virtual, utilizando a estrutura de infra como serviço. Essa é uma possibilidade de distribuição de aplicações através da nuvem. Acima da infra, né, como uma camada que se acopla à primeira, você teria então a possibilidade de instalar uma plataforma como serviço. O produto de uma plataforma como serviço não é mais uma máquina virtual. É o produto de uma plataforma como serviço. Quem conhece o serviço da nuvem da Google e já viu como é que ele funciona. É uma computação ubíqua, né, uma forma de programar baseado em métodos hash, onde você tem o acesso a uma API para fazer o deploy da sua aplicação, mas você não tem domínio mais da infra. A infra, ela é a infra que a Google disponibiliza para você, e você não tem tanta possibilidade de modificar essa infra. Mas também você tem a facilidade de fazer o deploy mais simples possível através de um único botão. O Cloud Foundry se encaixa nessa categoria, né? Ele monta uma plataforma como serviço, permitindo que você faça um deploy fácil das aplicações e que você faça interações através de métodos hash com diversos tipos de clientes. O desenvolvimento do Cloud Foundry, ele foi iniciado pelo VMware. A VMware, ela nos últimos 2 anos, 3 anos, ela começou uma caminhada no sentido de sistemas livres para conseguir criar o objetivo dela é criar um core livre de plataforma como serviço que sirva de padrão para todo o mercado.
Então, em 2009, ela começou, um pouco antes, a Spring adquiriu o controle do projeto IPERIC, né, do monitoramento. Depois o VMware adquiriu o Spring e aí criou uma divisão de código de sistemas open source dentro da VMware. E essa divisão adquiriu o GenStone, Revit MQ e contratou os desenvolvedores do Redis. Então eles estão trabalhando no sentido de ter o controle sobre algumas aplicações chaves, que eles consideram chaves, para conseguir criar uma plataforma como serviço. O projeto do Cloud Foundry, ele é muito novo. Aliás, todos os projetos de nuvem livre são bem novos. Esse aí é um bebê ainda, ele começou em abril de 2011. Ele já começa, ao mesmo tempo, como a página de serviço da VMware, que é o cloudfoundry.com, onde você pode se cadastrar e fazer o deploy de suas aplicações. Até aqui é normal, né? O cara fazer um serviço pago, tudo bem. Só que aí eles inovaram. Além de fazer o serviço deles, do cloudfoundry.com, ao mesmo tempo eles criaram um site do projeto, onde eles disponibilizaram todo o código do cliente e do servidor. Então todo o código da aplicação está nessa página, que é o cloudfoundry.org. Então, o projeto foi iniciado em abril de 2011, o servidor e o cliente, com a licença Apache, não só o cliente, mantido pela mesma equipe do Spring, né, uma equipe que domina essa questão do desenvolvimento com software livre, feito em Hub 192. Essa questão da linguagem ser Hub é muito interessante, porque inevitavelmente, quando você vai produzir uma plataforma como serviço, você vai meter mão no código. Você vai descobrir que o código é extremamente pequeno e simples de desenvolver. Uma meia dúzia de linhas, dois, três arquivos, você cria uma nova implementação sobre o sistema. Toda a aplicação, a comunicação é feita com REST e JSON, né, e utilizando o framework Rails 3. Aqui na página do projeto, logo na página inicial, você pode encontrar, bem no meio ali, ó, como obter o código-fonte através do GitHub. Todo o código-fonte está ali publicado e ele é desenvolvido online em tempo real. Não existe diferenças de deploy entre a produção e o projeto. Você também tem os fóruns para debater. E você pode se cadastrar no serviço deles fechado. A ideia do Cloud Foundry, ela é baseada no que eles chamaram de triângulo mágico, né? De um lado você tem os ambientes das aplicações, as linguagens, os frameworks. Não existe uma limitação de linguagem. Ele foi construído com essas linguagens aí, mas já tem algumas outras linguagens que estão em desenvolvimento e alguns frameworks também. A única necessidade que o sistema tem é que a pessoa implemente uma meia dúzia de classes, não chega a ser meia dúzia, uns 4, 5 arquivos no servidor, uns 4 no cliente, dizendo para a máquina virtual como é que ela deve isolar aquela aplicação. Mas a perspectiva do projeto é que em curto prazo de tempo você tenha uma quantidade bem maior de ambientes para poder desenvolver. Na outra parte do triângulo, então, você teria os serviços, né?
E aí você tem banco de dados, você pode ter serviço de mensageria, serviço de cache. Também é uma área que eles estão iniciando. O projeto iniciou com três serviços, que é o MySQL, o Redis, que é um NoSQL, e o MongoDB. Mas eles estão trabalhando, existem várias demandas de criação de novos serviços para que em breve tenha mais serviços ao ambiente. Na terceira face do triângulo, você tem as nuvens. Então, o Cloud Foundry ele não é preso a nenhuma nuvem pública, ele não funciona só na Amazon, ele não funciona em uma nuvem da Google. Você pode usar uma nuvem da Amazon, não tem problema nenhum. Ou você pode usar um servidor dedicado, ou você pode usar uma nuvem privada, né, distribuindo seu ambiente de Cloud Foundry através de diversas máquinas virtuais dentro de uma nuvem privada. Aí você tem esse gráfico, um ecossistema básico do funcionamento do Cloud Foundry. O Cloud Foundry, essa camada de roteamento. Em cima dessa camada você teria um balanceador, poderia ser um Nginx, um balanceador de hardware. Esse balanceador ia escolher um desses objetos de roteamento. Esses objetos de roteamento são responsáveis por endereçar todas as requisições que chegam no ambiente. Então, esse objeto de roteamento, se você estivesse mandando um comando para executar alguma coisa, ele ia endereçar para o controller, o Cloud Controller. Os Cloud Controllers são os objetos que expõem a API do ambiente. Permitem você fazer o deploy de uma aplicação, aumentar o número de instâncias, provisionar serviços para aplicação, serviços de banco de dados, serviços de uma forma geral. E aí, o outro objeto que a gente tem aqui é o DA, né? É o chamado Droplet Execution Agent. Aí nessa imagem está chamado Application Execution Engine. Esse Droplet Execution Agent são objetos que executam a aplicação propriamente dito. Né? Quando o controle recebe um comando para poder fazer o deploy de uma aplicação, ele vai empacotar e mandar para os objetos de Droplet Execution Agent, que são os caras que são responsáveis por executar aquela aplicação. Esses objetos, provavelmente estarão um objeto desse em cada instância de máquina virtual. Além desses três objetos, você tem o Health Manager. O Health Manager é um cara que é responsável ele usa o mesmo banco de dados do Cloud Controller, e então ele, de tempos em tempos, ele starta um evento, né, para verificar se o banco de dados, as aplicações que estão no banco de dados do Cloud Controller e as instâncias, tudo está correspondendo ao que está em execução nos Droplet Execution Agent. Então ele verifica essa tabela e vai checando o estado de cada máquina dessas. Ele checa o estado da máquina geral e checa o estado de cada aplicação dentro daquela máquina para ver se ela está funcionando corretamente. Se alguma daquelas aplicações cair, ele comunica ao Cloud Controller que a aplicação caiu e precisa ser restartada. Embaixo dessas camadas, então, você teria os objetos de serviços, né? Aí você vê que ele fez uma previsão ali de Cassandra, Asterisk. O projeto está bem no início, eles têm muita proposta de coisa para desenvolver mais para frente. Inicialmente, foi disponibilizado um cliente linha de comando chamado VMC. Esse cliente linha de comando, assim como todos os clientes que tem do Cloud Controller, ele só faz se comunicar usando a API em REST para poder fazer o serviço startar ou qualquer outro comando.
E você usar o VMC é extremamente simples. E a primeira coisa que você usa é aponta um target, seria um alvo, né? Aqui eu já tinha apontado, vou colocar novamente. Endereçar um target, no caso meu target aqui é api.vcap.win. Eu montei um domínio virtual vcap.win, que tem o subdomínio API, que é onde é endereçado os comandos da API do meu Cloud Foundry. Pronto, ele identificou o servidor. Então agora você faz um login. Você também poderia estar criando uma conta nesse momento. Se tudo funcionar corretamente, ele vai retornar para mim um token dizendo que eu estou logado no sistema. A partir desse token eu posso enviar comandos para todo o sistema. Está demorando um pouquinho porque a rede externa, esse servidor está na rede externa e a gente depende da internet para ele funcionar. Novamente aqui o comando. Pronto. Agora ele conseguiu logar no sistema com sucesso. Eu acabei de logar, aí você pode. Você tem diversos comandos que você pode dar com o VMC. VMC Help, ele dá uma ajuda. Ele é bem simples, não tem muita confusão. A primeira coisa que você pode dizer aqui é o info. VMC info. Ele vai dar o status. Ele vai dar o status do seu servidor nesse momento. Sim, aí VMC Info eu consigo ver o detalhe de como está o servidor, né? Eu vejo aqui o endereço do servidor, a versão do cliente, o usuário que eu estou usando, o meu uso de memória, serviços e aplicações. Aqui nesse diretório eu já tinha preparado antes um arquivo que é o hello.rb. Hello.rb é uma apresentação Olá Mundo em Sinatra. Ele simplesmente escreve Olá Mundo na tela. Então a gente tem aqui um arquivo com 4 linhas escritas e eu quero enviar esse arquivo, fazer o deploy dele na rede. Então você vira aqui, VMC push. A gente já tinha setado o target, a gente logou, então ele deu um token para que a gente pudesse fazer atividade dentro da rede. Então agora quando eu dou o VMC push, ele vai iniciar o processo de publicação do diretório dentro da rede.
conseguiu responder. Então ele vai iniciar o processo de deploy dentro da rede. Primeira coisa que ele pergunta é se eu quero fazer o deploy desse diretório corrente. Isso ele pergunta porque eu não coloquei o argumento path. Se eu colocasse o argumento path, ele já pulava por essa pergunta. Você aperta um enter, nome da aplicação. Hello? A aplicação já existe. Vamos tentar uma outra coisa. Enter. Olá. Então, você quer fazer o deploy da aplicação olavkb.in? Ele foi lá, verificou se já existia essa aplicação e retorna para você o URL, como vai ficar a sua aplicação. Você confirma. Nesse momento, ele faz o seguinte, ele dá uma verificada em todos os arquivos que tem na pasta da sua aplicação e todas as pastas, e envia para o servidor a lista desses arquivos. Ele vai pegar essa lista de arquivos e vai tentar checar se tem algum fingerprint, se bate com alguma forma de ambiente que ele já tem pré-cadastrado. No caso, ele conseguiu identificar automaticamente a aplicação como Sinatra. Se ele não conseguisse identificar, ele ia dar uma lista para você selecionar um dos ambientes que ele já tinha preparado. Eu vou confirmar. Aí ele diz para você, quanto memória você quer? Bota aqui 64, não precisa de tanto. Criando a aplicação. E aí ele pergunta, você quer prover serviços para essa aplicação? Não, então é possível você prover serviços para ela. Vamos dizer que sim. Se a internet ajuda. Ok. Ele ofereceu três serviços: MongoDB, MySQL e Redis. Vamos colocar MySQL. Ele oferece o nome do serviço. Você pode colocar aqui o nome que você queira. Eu vou aceitar esse nome. Criando o serviço. Então ele está aqui, ele está fazendo o provimento do serviço, ele está criando o banco de dados e está linkando o banco de dados da sua aplicação. Você pode ter um banco de dados linkado a mais de uma aplicação. Não necessariamente tem que ser um serviço para cada aplicação. Deu algum erro aqui no meu ambiente na hora de linkar o serviço. Vamos tentar de novo. Ele criou a aplicação, só não instanciou o serviço. Algum erro na aplicação. Vou apagar a aplicação, criar ela novamente porque ela deu algum erro na hora de instanciar o serviço. Não vou instanciar o serviço dessa vez. Pronto. Aí minha aplicação agora já está respondendo dentro da nuvem, né, com a mensagem, bem-vindo ao Cloud Foundry. Esse ambiente é um ambiente de testes, eu estava iniciando, parando ele, provavelmente tem algum problema, não iniciou corretamente o serviço MySQL, tem alguma coisa para corrigir. Mas, normalmente você criaria o serviço e ele já ofereceria o recurso para você poder usar dentro da aplicação. Uma outra forma de você usar, aqui outra coisa, se eu der aqui VMC Info novamente, aí ele diz aqui, eu já tenho duas aplicações.
Eu posso dar esse comando VMC status olá, que ele dá o status dessa aplicação olá. Então ele responde para mim a quantidade de instâncias, CPU, memória, disco e uptime. Outros comandos que tem interessante aqui com o VMC é o services. Ele mostra quais serviços você está oferecendo, né? Ele mostrou ali. Você também tem o serviço, tem o runtimes, que vai mostrar as linguagens. Né? Ele tem suporte hoje a Erlang, Node, Java 6, Hub 18 e 19, 1.8 e 1.9. Você aqui pode também consultar os frameworks que ele está suportando naquele momento. E aí ele tem uma lista, né? Node, Sinata, Grails, Rails, Spring Lift. Além desse cliente em modo texto, né, aí você também tem um cliente no ambiente do Eclipse, né, um cliente visual. Esses dois clientes foram inicialmente oferecidos. Já foi oferecido também mais um cliente em Grails. Permite você executar comandos na nuvem com o mesmo comando do Grails. Enquanto aquele mesmo comando, linha de comando, quem já está acostumado a desenvolver em Grails, você já vai criando coisas em nuvem, fazendo deploy de forma automatizada. No Eclipse, eles criaram um plugin que ele coloca o Cloud Foundry como um servidor. Então, quem está mais acostumado com Eclipse, normalmente vê aqui Tomcat, JBoss, e aí ele coloca o Cloud Foundry. E você vai fazer uma interação com ele praticamente igual como você faria com Tomcat. Você cria uma aplicação e manda ele rodar no servidor de nuvem. E esse servidor de nuvem vai ter um funcionamento ligeiramente diferente, mas para a aplicação ele é bem, bem semelhante. Então aqui no plugin, eu coloquei minhas credenciais aqui. Né? O target já está aqui setado, né? API vkp.in. Eu validei minha conta. Vou conectar. Startado, conectado. Então aqui você tem as aplicações que eu tenho lá na nuvem. Clicar no nome das aplicações. Aqui ele dá de forma gráfica aquela informação que você tem em modo texto. Já existem algumas outros clientes, já tem dois outros sistemas de monitoramento que já tem plugins também para o Cloud Foundry. Então já permite também a funcionalidade desse cliente dentro de plugins de monitoramento. Então aquele, você pode chegar aqui em tempo real e mudar aqui, ó, vou mudar a quantidade de memória. E aí ele está atualizando minha aplicação. Pronto, minha aplicação agora tem 128 MB de memória para usar. Não, mas ela já tem 128 MB. Também posso aumentar a quantidade de instâncias para rodar minha aplicação. Minha aplicação tinha uma instância e ele agora passa a ter, vamos mudar, 4 instâncias. Isso quer dizer o quê? Existem 4 aplicativos rodando independentemente, com isolamento, respondendo pelaquela aplicação. É esperado que dentro de um balanceamento de carga, que esses aplicativos caiam em agentes de execução diferentes, né, e exista um balanceamento. Aqui você já tem alguma modificação aqui. Pronto, agora ele tem 4 instâncias da minha aplicação. O que tem mais aqui que a gente pode brincar? Você tem aqui os serviços. Vamos tentar de novo criar um serviço.
cliquei aqui para adicionar um serviço, ele deve estar consultando quais são os serviços que tem, baseado no que ele achar, ele vai me oferecer a opção de poder adicionar um serviço. Sim, aí o que eu vinha falando, enquanto a internet não responde, é o seguinte, então aí a gente já tem dois sistemas de monitoramento também que já tem suporte ao Cloud Foundry. No caso, o Zenus e o Hyperic. O Zenus é um sistema de monitoramento simples. Eu não conheço profundamente nenhum dos dois. E o Hyperic tem umas funcionalidades interessantes. No Hyperic, você, com esse plugin, você cadastra seu servidor e ele permite que você faça um alerta. Então você bota assim, ó, se o processamento na máquina que você está usando ficar muito alto, então adicione mais uma instância. Ou então, se você usar a memória já perto do limite que você tem, adicione mais uma instância. E aí ele vai ficar checando aquela nuvem, e se ele verifica se um daqueles alertas bateu, ele pode aumentar o número de instâncias ou diminuir o número de instâncias, fazendo com que a nuvem tenha uma certa elasticidade. Aí, ele descobriu aqui os três serviços, vamos tentar um outro, mas que ele não quis responder. Vamos chamar de banco. Espero que esse funcione. Ok, funcionou. Aqui eu tenho então provisionado um serviço banco, mas ele ainda não está relacionado à aplicação, então aqui eu vou arrastar ele aqui para a minha aplicação, e ele acabou de ser linkado à aplicação. Agora eu posso usar ele nessa aplicação, o serviço que eu provisionei aqui do lado. A telinha está pequena, não dá para enxergar direito, mas acredite-me, tem um serviço aqui dentro. Outra curiosidade desse plugin é o seguinte: você tem uma visão remota do sistema. E aqui é um capítulo à parte, porque o que acontece? O que é um agente de execução do Cloud Foundry? Então, eu acabei de mandar um arquivo RB de Hub, e ele executou aquele arquivo RB. E eu falei assim, que esse arquivo de execução, esse droplet, ele é o seguinte: ele é o código-fonte que você quer executar, o compilado que você quer executar. Junto com esse compilado, ele adiciona todos os arquivos necessários para criar um ambiente de execução isolado. E aí compacta essa pasta, tendo os seus arquivos fontes e os arquivos que são as dependências. Além desses arquivos fontes e as dependências, ele tem dois scripts, um para startar e um para parar o seu aplicativo. E um arquivo de metadados. Nesse arquivo de metadados tem um link, tem a porta, tem todos os dados da sua aplicação. Então, o droplet é o seu aplicativo, os arquivos que ele depende, um script para iniciar e um script para parar. No caso aqui do arquivo em Hub, a gente vai dar uma olhada o que tem dentro desse droplet. Ele aqui me dá uma visão de como é que está esses arquivos no servidor. Enquanto ele vai fazendo isso, eu vou mostrar outra coisa para a gente não ficar aqui esperando a internet. Eu preparei um aplicativozinho aqui também, JSP, para demonstrar de forma rasa, não muito complexa, o funcionamento com Java. Então aqui eu criei um arquivo, um projeto J2EE, e criei um arquivo JSP Olá Mundo. É só um arquivo simples. E eu quero fazer o deploy desse cara na nuvem. Então eu mando ele executar um servidor. Ele vai me oferecer alguns servidores. Pode ser que você tenha um Tomcat, uma coisa assim. Aí ele tem aqui o da nuvem. Adicionou na coluna direita o aplicativo. Você finaliza.
Aí ele aqui já está perguntando para mim se o tipo do aplicativo é um tipo Spring. Eu vou deixar, tá bom, Spring pode ser. O nome do aplicativo JCP, Spring. Quantidade de memória que ele vai querer. Vou botar aqui 128. E startar o processo de deploy. Nesse momento ele está startando o processo de deploy da aplicação JCP. Espera um momento, a aplicação às vezes demora um pouco para startar. Está startando aqui ainda. Eu peço desculpas a demora. A gente resolveu fazer uma palestra e um dos recursos que a gente está usando, ele está na rede, que é o nosso servidor vcap.in. Acredito que agora ele foi. E a gente depende da conexão da internet para poder... Beleza. Então, assim, super transparente, assim, super simples você fazer o deploy. O Grails também, o Grails já tem um plugin todo automatizado para você fazer o deploy com o próprio comando do Grails. Vou voltar onde a gente estava. Eu estava tentando mostrar para vocês o que ele enviou para o servidor. Aqui minha conta. Não é. Vou mandar ele atualizar aqui. Deixa eu ver se tem. Atualizar os aplicativos para ver se. O Hello RB, ele só mandou um Hello RB, ele não mandou outros arquivos. No caso do aplicativo, aqui por uma questão de atualização, tá um pouco lento, não está aparecendo o JSP ainda. Mas no caso do JSP, ele envia toda a estrutura do Tomcat. Ele envia o Tomcat inteiro com código-fonte. Então não são só os códigos-fonte, o Tomcat também ele é colocado no deploy para poder promover um isolamento maior. O que é que acontece nesse tipo de serviço, né? Aí você tem uma plataforma como serviço, um servidor só, você tem várias instâncias rodando sua aplicação, ou então rodando aplicações diferentes. E você tem uma certa limitação de ambiente, essa limitação ela existem projetos de permitir alguma personalização, mas existe sempre uma limitação de ambiente que vai ser o que você pode configurar e o que é travado no ambiente. Por exemplo, aqui você tem ele só permite até J2EE 2.5. no caso J2EE 3, aí você tem que fazer uma adaptação para poder ele funcionar, mas no futuro provavelmente vai ter um ambiente já funcionando para isso também. Então aqui eu coloquei alguns scripts tentando explicar como era o processo de deploy de uma aplicação.
Então, quase primeiro você envia um comando VMC target, né, indicando qual é o servidor que você está querendo fazer o deploy da sua aplicação. Esse comando ele vai chegar até o balanceador de carga, o roteamento e o cloud controller, e ele vai retornar para você o que teve sucesso no reconhecimento que esse é um servidor Cloud Foundry. Posteriormente, você envia os seus dados de login, né, o nome, o e-mail e a senha. Né, faz o mesmo percurso, né, balanceamento, roteador, Cloud Foundry, e volta com o token, a versão do servidor, os dados para fazer o deploy. Mas principalmente o token, que é o que vai ser utilizado nos próximos comandos. Depois, então, ele pega e olha seu diretório e escaneia seu diretório para ver o nome dos arquivos e as pastas. Baseado nesse nome de arquivos e pastas, o URL do projeto que você quer, o tipo do projeto que você quer, qual framework que você vai usar. Então, ele cria um manifesto. E aí, ele pega esse manifesto junto com o token e manda de volta para o servidor. Esse servidor vai chegar e vai dar uma checada se esse manifesto já existe. Vem cá, essa aplicação já existe? Não existe? Qual é a situação? E aí ele vai criar um manifesto das diferenças entre o que você está querendo enviar para a aplicação e o que ele vai realmente enviar. Porque pode ser que seja só uma atualização da aplicação. Então ele veria só as diferenças. Então ele retorna esse manifesto com as diferenças. A aplicação, por sua vez, então, ela compacta todos os arquivos fontes da sua aplicação e envia de volta com esse manifesto de diferenças e o token de segurança. Então esse manifesto junto com os arquivos ele vai pelo balanceador de carga, roteador, cloud controller. Esse cloud controller então ele vai desmontar esses arquivos e vai remontar ele novamente checando sua estrutura e vai chamar o que eles chamam de Gold Application Packet. E aí ele retorna o status dizendo que a aplicação foi feita o deploy. Quando ele volta o status dizendo que a aplicação foi feita o deploy, o VMC diz, tá, então beleza, você fez o deploy, agora inicie sua aplicação. Pode iniciar, já que você já recebeu com sucesso. E aí vai o comando de volta até o Cloud Controller, o Cloud Controller diz assim, ó, ele manda, entra no estado de staging. Ele manda o cliente esperar mais um segundo. E o cliente continua perguntando e ele vai mandando o cliente esperar um pouquinho, enquanto ele próprio vai esperando a aplicação startar. E ele tem nesse momento o pacote ouro, né? O pacote que tem a aplicação que foi revisada. E aí ele pega e tem alguns pedaços dentro da aplicação que são os stagers. Cada framework ele tem um stager, que é um pedaço de código responsável por preparar um pacote dizendo como é que starta e como é que para aquela aplicação. Então, por exemplo, ele pega um stager para o Java. O Java diz, ó, além do código fonte, você tem que arrumar desse jeito junto com o Tomcat que está aqui. E eu tenho aqui esse script para iniciar e esse script para parar. Então ele botou aqui, ó, em verde o script para iniciar, em vermelho para parar, e aqui os dados do serviço que você vai usar. Quando ele termina de montar esse pacote, né, que tem o código fonte, as dependências do script para iniciar e o script para parar, então você tem um droplet completo, né? E aí a aplicação ela é levada para uma pasta compartilhada para que ela possa ser distribuída por dentro de sua rede. Nesse momento, né, então ele compartilhou aquela pasta, o droplet já pronto, que é seu arquivo, os scripts para iniciar e parar. Então ele manda uma mensagem dentro do sistema do barramento de mensagens do sistema, dizendo que, perguntando se tem algum execution agent livre para poder pegar aquele droplet. Os droplet execution agent, eles são agentes bem interessantes. Eles permitem que você diga, assim, defina assim, eu quero que essa máquina virtual seja responsável por todas as minhas aplicações em Java. Então, só quero Java nela. Eu só quero aplicativos aqui até 512 MB de memória, 1 GB de memória. Então, você pode definir
qual ambiente você quer que aquele agente de execução responda e qual a quantidade de memória. Então, além de você ver se o agente de execução ele responde àquele ambiente e ele responde àquela quantidade de memória, ele também vai ver se o cara tem naquele momento a memória disponível para poder rodar. E se ele, você diz assim, ó, aquele cara ali ele só pode responder 20 instâncias, porque depois de 20 instâncias vai abarrotar o servidor, não vai dar para mais nada. Então ele vê também se tem espaço para alocar mais aquela aplicação. Se tiver espaço e esses outros dados, então o agente de execução vai fazer o download da aplicação e vai entrar no processo para iniciar ela, de fato. Quando ele termina de iniciar a aplicação, aí ele manda uma mensagem de volta para o barramento de mensagens, né, dizendo que a aplicação foi iniciada e pedindo que o roteador atualize sua tabela de roteamento. O roteador vai dizer assim, ó, tá bom, pronto, a aplicação está rodando no agente de execução tal e corresponde à aplicação da URL tal. E aí ele manda, atualiza as tabelas do Cloud Controller. Quando passa um ciclo de eventos do sistema, o gerenciador de saúde, ele compartilha o mesmo de dados, banco de dados com o Cloud Controller, ele vai verificar se o que está rodando corresponde com o que está no banco de dados. Quando ele verifica que a aplicação está rodando, então ele dá um retorno, que aí o Cloud Controller vai voltar lá para o cliente dizendo que a aplicação começou a rodar com sucesso. E aí você pode pegar um navegador, chamar a URL e ele vai fazer esse trajeto, né? Balanceador de carga, roteamento e agente de execução. E retornar também nesse caminho com a aplicação funcionando. Ele já não entra mais no Cloud Controller nem no Health Manager. O curioso dessa aplicação é o seguinte, todo o Cloud Controller ele foi feito com um baixo acoplamento. Todas as peças dele são praticamente independentes e são redundantes. Ele tem um sistema de monitoramento próprio para evitar que qualquer peça dessas caia. Aí aqui eu botei uma imagem do IPERIC, o IPERIC com o plugin já do Cloud Foundry. Nesse caso você consegue ver ele monitorando memória, uso do CPU, né, uptime. Aqui também outros dados, né, sobre quantidade de aplicativos usados, memória, serviços. Pessoalmente, o que eu achei mais interessante aí foi a questão dos alertas, né? De você configurar os alertas e permitir que ele tome ações de forma automatizada, sem precisar você estar fazendo esse trabalho. Bom, eu acho que era isso que eu queria apresentar. Eu queria abrir para perguntas, se alguém tiver dúvidas, quiser comentar alguma coisa. Tem alguma pergunta? Posso fechar? Se o pessoal que está vendo lá a partir do Rio de Janeiro tiver alguma pergunta, pode abrir o microfone aí e perguntar.
É, pessoal, então, se não tem perguntas, se não tem perguntas, então eu encerro a palestra por aqui. Agradeço a presença de todos. Eu acho que o Flávio, né, tem mais informações sobre a próxima palestra da sequência. Isso, a gente não teve nenhuma pergunta no Twitter também, no e-mail. Então, se alguém tiver alguma dúvida, pode entrar em contato com o Twitter do CISLE ou então o e-mail do CISLE, né? E a gente repassa para o Alexandre se for alguma coisa relacionada com o assunto dessa palestra dele. A gente quer agradecer o pessoal que está assistindo a gente, tanto aqui pessoalmente quanto remoto. As próximas palestras agendadas do CISLE, que podem inclusive ser consultadas no site, né, no softwarelibre.gov.br/eventos, lá tem toda a agenda das palestras do CISLE. E a nossa próxima palestra vai ser no dia 25 agora de agosto, a partir das 9 da manhã, que vai ser sobre cloud também, né? Cloud Computing da Teoria para a Prática, com o César Taurion, que é da IBM. Aí depois, no dia 29 de agosto, a gente tem uma outra palestra a respeito de licenças de software livre, descrição, sistematização e compatibilidades e incompatibilidades entre as licenças, que vai ser com o Nelson Lago, que é da USP. Essa do dia 29, a partir das 10 horas da manhã. Então vamos finalizar por hoje aqui. Obrigado a todo mundo.